Olha como ele é bonitinho. Aí a gente quer fazer as paredes mais altas e a gente só vem aqui, ó, na maior tranquilidade para construir, que é muito útil. Olha isso aqui, cara. Olha que coisa linda. Olha que coisa bacana. Fala galera, estamos gravando um vídeo. Nesse vídeo a gente vai conferir aí a nova atualização que trouxe esse novo hammer aqui que a gente pode usar tanto para construir quanto para destruir. A gente tem duas novas ferramentas, uma que é para construir, até onde eu vi, ela constrói três blocos, enquanto a outra ela constrói nove, o que é muito útil para quem gosta de construir. Aí, a gente vai craftar esses hammers e ver a melhor forma de fazer. Você que não consegue jogar o jogo vai poder ver como é que ele funciona, e você que joga vai poder ver como é que faz ele. Bora conferir agora o craft, como é que a gente faz esse hammer, e logo após a gente vai conferir aí como é que a gente pega esses itens. Então você pode vir aqui na Workbench Tier 4, mas se eu não me engano dá para fazer até na Tier 2. E além dessas ferramentas, foi adicionado também alguns itens de combate. Eu acabei me confundindo, pensando que eles serviam também para construir, porém de uma forma limitada. No entanto, não é. Esses dois itens aqui são para combate. E aliás, eu pretendo usar lá na nossa série de Nobel Pro. Caso você não conheça, eu vou deixar aqui no final para você dar uma passadinha lá, porque lá eu te ensino a aproveitar o máximo esse jogo aqui e entender como é que funciona as coisas. A gente tem ambos esses dois hammers. Eu vou só mostrar para vocês rapidinho. Esse primeiro aqui de madeira, ele dá de 12 a 18 de dano. E esse aqui de granito, ele dá de 14 a 21. O granito você consegue pegar lá na mina do Hub. E esse aqui é feito basicamente de madeira. Mas não é isso que a gente quer fazer, nem o que a gente quer testar. Então a gente vai vir aqui na categoria ferramentas. E aqui a gente vai procurar por esses dois itens aqui. Ambos esses dois hammers aqui foram as duas novas adições, as principais. Então vamos conferir aqui, ó. Esse primeiro aqui, ele é para construir, creio eu. Ele é o Greg Hammer. Você pode construir um espaço de três blocos em conjunto. E esse outro aqui que não está carregando para mim, mas está sendo mostrado para vocês, a gente consegue pegar um total de 3 por 3. Então, é um total de 9 blocos. Então, como é que a gente consegue esse item? A gente consegue fazer ele com o diamante encantado. Infelizmente, não é o diamante comum. Ou seja, esse diamante daqui. Diamante que é muito fácil pegar. O diamante encantado, pense no item difícil de conseguir, é ele. E eu tenho algumas dicas para mostrar para vocês. Existem a forma fácil e a forma um pouco mais complicada. Então, a forma mais fácil de quem tem muito dinheiro é você simplesmente vir aqui no Explorer, vir em online, ou seja, aqui nas ilhas públicas, e você vir aqui e comprar esse diamante encantado. No entanto, é necessário você ter bastante dinheiro, porque um diamante encantado, não estou muito atualizado, mas eu acho que é uns 5 milhões, não sei quanto é que está custando. Para quem quer conseguir esse diamante encantado na raça, é um pouquinho mais difícil. Primeiramente, um dos itens que precisa para esse craft é a placa de steel. Para você conseguir pegar essa placa, é mó rolê, você precisa fazer toda essa geringonça aqui. Que ela funciona basicamente assim, vou explicar bem rapidinho. Esse totem aqui, ele é um totem de ferro. Ele dá um minério de ferro bruto. E aqui, esse outro totem, ele solta um carvão nessa esteira aqui. Essa máquina aqui, ela é como se fosse uma fornalha, só que automática. Então, aqui o ferro vem, sai o ferro bruto daqui, entra nessa máquina e que leva para essa Steel Mill. Que ela faz basicamente o seguinte: ela é alimentada também por carvão e ela transforma esse ferro em steel, que vem direto para esse baú. Daqui ele passa por essa prensadora que faz essa placa de aço aqui. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo bem específico de como fazer essas placas de aço, mas para você que quiser farmar steel, eu tenho essa farm aqui desse vídeo aqui que está aparecendo no card. Mas o que a gente quer mesmo é o diamante encantado. Então, como que pega esse raio desse diamante encantado? Então, vou tentar conseguir aqui com vocês. Seria muita cagada se eu conseguisse pegar ele agora, mostrando para vocês. Então, primeiramente a gente vai vir aqui
para a Ilha do Bufacor. Caso você não saiba que ilha é essa, se você esteja perdido, eu lhe recomendo assistir primeiramente a minha playlist de Nubel Pro, na qual é uma série onde eu te ensino a jogar esse jogo aqui e desfrutar de todos os recursos aqui, porque esse jogo é muito legal. Apesar que mudou bastante coisa, algumas coisas que eu não gostei que mudou, mas ele ainda continua sendo um jogo muito divertido aí para você que quiser passar um tempo. Aqui na Ilha do Bufacor você vai vir direto para cá. Se você tiver o Orbe ou o Portal, você pode vir direto para cá. Porém eu não tinha, né? Então eu tive que vir pela Ilha do Bufacor. E agora a gente tá indo pra Ilha do Diamante. Deixa eu me ajeitar aqui, né? Que agora a gente vai batalhar. Alguns itens que eu recomendo é você levar algum tipo de comida pra você recuperar a vida. E levar esse bolo de frutas estrelas. E também uma pimenta. Essa pimenta aqui ajuda você a chegar lá mais rápido. Eu devia ter comido ela no caminho, né? Fui besta. Esse bolo aqui de fruta estrela, você simplesmente consegue dar mais dano. Que é um pouquinho útil, já que esse boss aqui... Deixa eu ver se eu me lembro do nome. O nome desse boss aqui é o Kor. Consegui esse bicho, eu vou tentar agora. Então, provavelmente... Então, bora ver aqui como é que você sair. Ele já spawnou aqui. Você tem que aproveitar o máximo pra ficar dando espadada aqui nele. Se você tiver bem no iniciozinho, tiver uma espada mais fraca, você vai acabar dando menos dano nele aqui, então vai ser muito mais difícil de enfrentar ele. No meu caso, tem uma espada aqui que ela, se eu não me engano, eu espero que ainda seja, né, a melhor espada do jogo. E a minha principal dica é, se você vier enfrentar ele aqui, você chame algum amigo, mesmo que tendo esse seu amigo aqui, ele vai ficar... O Kor em si vai ganhar mais vida, ele vai ficar mais forte. Com certeza o seu amigo vai te ajudar a enfrentar ele aqui, fazendo com que fique mais fácil, né? Principalmente com um lag aqui. Quando dá um lag aqui, se o seu amigo tiver aqui, ele pode te ajudar. Caso você queira correr mais rápido pra escapar dos golpes dele, você come essa pimenta. Essa pimenta, se eu não me engano, ela veio em um evento do... do cara lá, tá ligado? Ela tem um evento lá e a gente consegue comprar a semente dela. No momento eu acho que ela não tá mais disponível, mas caso alguém aí queira me corrigir nos comentários caso eu esteja errado, você só pode comprar ela no momento nas lojas públicas. Até onde eu me lembro, né? Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, faz uns 6 meses que eu tava parado. Pense num bicho forte, tá ligado? Eu não tô usando esse livro de magia aqui, porque, se eu não me engano, eles buffaram muito. Ele só dá 60 de dano agora, antigamente ele dava 100. É muito bom. Eu vou deixar aqui no card um vídeo onde eu mato ele pela primeira vez. E lá eu tava usando, inclusive, esse spellbook aqui. Cara, eu tô realmente feliz que quando vim aqui eu não conseguia ele, mas agora que eu tô gravando eu tô conseguindo com uma tranquilidade, com uma serenidade aqui, muito de boa consegui. Então, ó, quando a gente termina de finalizar ele aqui, ele dropa, isso aqui era pra ser diamante, não sei porque que não tá diamante. Será que é um diamante? Não sei se a textura bugou, mas isso aqui era pra ser um diamante, né? Eu não acredito que bufaram. Se eu quebrar isso aqui for pedra, eu vou ficar triste, cara. Ah, não, é diamante. É que bugou a textura. Então, tem alguma chance desse diamante ele vir como um diamante encantado. Mas é muito raro. Mano. Não. Não, cara. Eu não tô acreditando. Eu peguei 2 de uma vez? Eu tô sem reação, cara, porque... What? Mano, isso era muito difícil de pegar. Eu peguei 2... Não, eu tô com muita sorte. Obrigado, Island. Alguém me corrige nos comentários se agora é mais fácil pegar. Eu vou mostrar aqui a porcentagem de conseguir esse diamante encantado. Porque, cara, eu não tô acreditando que eu consegui pegar. Eu peguei com a facilidade. Tendo em mãos agora esse diamante encantado, a gente pode craftar e testar. Aliás, a gente pode craftar os dois pra gente estar testando aqui.
Eu realmente não sei como que eu consegui com essa facilidade tremenda, mas que bom que eu consegui, certo? Então, a gente precisa aqui, ó, de um total de... Vamos ver quantas placas que eu vou ter que fazer agora. A gente vai precisar de 30 placas para fazer esse hammer aqui. E o outro hammer, a gente vai precisar de mais 30. Então, a gente vai precisar de 60. Então, sim, bora pegar isso aqui de uma forma muito fácil. Afinal, eu tenho um estoque aqui de steel. Agora que a gente tem essas 30 placas, a gente já pode fazer o primeiro e... Eu vou decidir aqui qual é que eu vou fazer primeiro. Eu acho que eu vou fazer esse forge, porque eu acho que ele é de construir. Mas eu quero destruir. Eu vou fazer esse daqui e a gente vai testar. Por algum motivo, no meu, não tá carregando aqui. Certo? Ele é de construir. Caraca, mano. Olha o tamanho de espaço que ele constrói. Constrói um, dois... Meu Deus, não dá nem pra enxergar aqui direito. Olha aqui o tanto que ele constrói. Ele constrói 7 blocos de uma vez. Antigamente você tinha todo aquele trabalho de ficar um por um. Aliás, se a gente vem aqui, a gente também pode... Nossa, é muito bom. Prontinho, agora com o hammer carregado. Olha como ele é bonitinho. Até porque nesse range dele, ele basicamente copia... Um level acima, um level ao lado, o bloco que ele tá mostrando. E o legal é que você não precisa ter esse bloco no inventário. Por exemplo, se você fizer uma construção, vou mostrar pra vocês. Aí a gente quer fazer as paredes mais altas e a gente só vem aqui, ó. Na maior tranquilidade pra construir. Olha que coisa fácil. É muito fácil agora fazer uma casa. Eu acho que eles mudaram. Antes esse aqui era... Era 3x3, eu não sei se eu tô enganado. Agora ele tá... Ele tá 7 blocos aqui pra construir. E esse outro aqui, esse bem daqui, pra destruir, ele destrói a mesma quantidade? Será que é menos? Bora ver. E aqui a gente tem o hammer, que eu confundi, na verdade. O hammer que constrói, ele constrói um espaço de 7 blocos retos. Já esse outro aqui, ele destrói um espaço de 3x3, ou seja, 9 blocos. Então a gente vai testar aqui, ó. Ele destrói tanto pra cima, tanto no chão, que é muito útil. Olha isso aqui, cara. Olha que coisa linda. Olha que coisa bacana. Coisa satisfatória de você destruir. Dá vontade até de destruir uns pedaços aqui, tipo essa farm aqui. Vamos aproveitar para destruir ela utilizando esse hammer aqui. Olha como esse hammer é bom, cara. Você pega, destrói só o vidro. Olha que tranquilidade, ó. Você vai destruindo só? Na verdade não, ele destrói tudo. Ele não tem seleção de bloco não, ele vai destruindo tudo. Então a gente pega aqui, ó. Só essas esteiras aqui que ele destrói rápido. O resto, olha que coisa rápida, cara. Olha que tranquilidade, ó. Você vai na maior tranquilidade aqui, ó, e destrói em segundos. Se você fosse usar aqui, ó, a picareta, olha aqui, ó, ia ter que ir um por um, na madeira demora mais. Aí aqui, ó, muito tranquilo, cara. Olha, já terminei de destruir. A gente tirar isso daqui, ó, isso aqui eu vou tirar a picareta, porque senão ele vai quebrar tudo a minha base. E aqui, ó, nesse espaço aqui que sobrou, a gente pode construir, ó. O que que a gente faz? A gente pega esse hammer de construção e a gente vem aqui, ó, mira aqui e pronto. E aqui também, ó. Você nem precisa pegar no bloco. Olha que facilidade, cara. É muito fácil utilizar esse hammer aqui. Eu passei esse tempo todo fora e isso aconteceu porque o meu celular parou de rodar o Island. Eu quero comemorar com vocês a marca da gente ter chegado a 5 mil inscritos. Comemorei não em um vídeo, sim em um pôster. Também quero agradecer a todo mundo que tá lá na comunidade do Discord do canal. Mais recentemente eu tinha voltado pra lá e conversei bastante com vocês. Incluí algumas atualizações lá, então se você quiser... participar também da comunidade vai estar aqui embaixo. Eu vou deixar aqui com vocês dois vídeos muito úteis para você fazer. E eu acho que esse cavalo fazendo cambaiota merece a sua inscrição e o seu like. Te vejo em um desses dois vídeos ou no próximo. E fui!